Ali, constrói um. Tá saindo sua cabeça. Ah, tá. Você vai falar, né? Falar o quê, filho? Você quer que eu fale? Você vai falar aí, né? Não, como? Fala, filho. Não. Não? O que você quer falar? O senhor, você tem que falar uma coisa aí. Não sou sabe, né? Esse alimento, vamos fazer uma batata assada, assim. Fala, pai. Meu José. E ele está soprando para ficar um pouco. Um pouco de calabaza. Vamos usar só uma batata. Seis queijos, vocês dão conta? Não, falei. Falei para vocês, viu, pai? Uhum. Você não tem vergonha. Você não tem vergonha? Ah, eu só falo assim. Tem vergonha não. Esse aqui é para a Luciana, você não quer falar. Tem vergonha muita. Eu tenho muita vergonha. Tem, sim. E eu gosto muito da balinha. E adianta. Dá um beijo da Diana. Esse é um alimento gostoso. A batata vamos assar agora mesmo. Você vai ver. Segundo capítulo. Qual a conta que você faz? Você não falou? Eu tenho que falar pra você? Não. Agora ele está soprando para fazer o fogo. Ele tem muita vergonha. Você é por louco, não sabe? Não, real. Você não fala, não quer muito, né? Fazer o fogo de primeira e de cara não é o importante. O importante é fazer o fogo. Não é, Josué? Eu e o Josué hoje saímos para andar no mato. Viemos para cá para nós fazer uma batata assada. Eu, Josué e a Baliza, né? Nós três veio para cá hoje dar uma volta. A gente fez a fogueira, igual vocês viram ali agora mesmo. Tá fazendo a batata devagarzinho. Josué aproveitou e trouxe uma maçã para ele comer. Ele não queria sentar no chão, aí o papai fez um banquinho para ele aqui, ó. Pra ele ficar de boa aqui. Tá bom, Josué? Tá. Você tá com vergonha? Não. Não, né? Você não tem isso, né, filho? Tá achando bom? Uhum. Então manda um abraço pra quem você quer. Vovô. Então fala, tchau, vovô. Tchau, vovô. E a mamãe? Mamãe. Tchau, mamãe.
A gente tá aqui no mato. A baliza tá ali, ó. Passeando. Eu tô aqui, vou fumando o cachimbo. Acabar de fazer a batata, que senão o fogo apaga. É isso aí. Eu, Josué, tá com vontade de comer essa batata aqui. Tá no papel alumínio ali. Você tá com vontade, Josué? Sim. Muito. Tem que esperar um pouquinho. Vamos dar uma soprada no fogo, ver se nós vai pegar mais fogo aí. Vai. Esse calma essa batata, né, pra nós comer. É baliza. Vamos ver se a batata assou, né? Põe aqui, Josué. Pra pôr a batata aqui no chão. Quente, batata quente, papel alumínio. Tá bom, viu, Josué? Acho que tá bem bom. Tá muito gostoso. É, será, hein? Tá preta, Josué. Mas fica preta mesmo, né, filho? A batata. Agora tem que arrumar uma colherzinha de pau pra você ou você nós come isso mesmo? Uma colherzinha de pau. Uma colherzinha de pau, hein? Papai vai pegar lá, então. Você quer que pode morder, né? Pode morder. Pode morder. Queimou. Queimou? Queimou! Vou lá buscar então, viu? Pera aí. Vamos ver se essa batata tá boa mesmo, né? Aqui, ó. Pode tirar aqui. Segura. Ó. Vendo? Pega esse aí, come esse aí. Pega com a mão mesmo, senão você corta a mão, viu? Está ótimo. É gostoso? Está. Batatinha assada no mar. Não. Na rua. Vamos apagar o fogo, José? Ah, meu Deus. Acabou a gasolina? Ai, ainda não vai jogar água. Vou pegar um pouco nossa água aqui para apagar o fogo. Acabou a gasolina, né? Água. Pronto. Agora vai apagar o fogo, papai. Aí, ó. Vamos pegar fogo no mato, hein? Vamos jogar as pedras por cima aqui. E a batata? Era. Tô vendo. Mas a batata você pegou ela. Engoliu com alumínio e tudo. Que cachorro doido. Brasinha aqui, perigoso. Só que o mato também tá muito úmido. Bom, vamos arrumar pra gente ir, né, filho? Uma boa expedição, José? Acabou, agora eu vou limpar. Não é fácil não, ué. Não, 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 pera aí. Espera o papai, José. Então vamos embora, José. Então vamos embora. Pera aí. Passar por cima, pegar o trilho que nós veio, tá? Deixa o papai na frente. Dá com as pedras aí, viu?
Dá pra não capotar lá embaixo, viu? Presta atenção, e é alto. Machuca, né? A baliza é doida, né? Tá bom, andar, filho? Cansou? Então vamos chegar lá em casa. Se nós atravessar a várzea do São Teodoro aqui, nós estamos em casa. Lá perto da torre. Você viu, né? Sem vergonha. Fica prestando atenção, né? Só fica falando pra ter atenção, né? Você não tupica, não, filho? Vamos jogar uma pedrinha pra baliza pegar? Vamos. Ei, baliza! Ei, baliza! Cá, baliza, aqui, ó. Traz cá. Traz cá, traz cá. Deixa eu trazer. Aqui, ó. Aqui. Traz a baliza, aqui, ó. Cá, baliza. Aqui, ó. Ei, baliza! Vem baliza! A balizinha sem vergonha, tá essa pedra pra mim! Baliza! Pronto! Zé, então vamos acabar de atravessar para nós ir embora, vamos? É. Cadê a baliza? Então vamos embora. Atravessar para não chegar em casa. Corre não, José, pera aí. Vamos subir o morro, né, José? E nós chegamos em casa. Sabe o caminho? Sabe o caminho? Então vamos ver se você sabe mesmo. Tchau!